Caprichinha. Você é maravilhosa. Querido, eu vou falar com ele. Filho, sua mãe e eu gostaríamos que você fizesse amizade com o filho de Finkelstein. Ele é um garoto inteligente e vai para o colégio militar e... Lembre-se, ele foi um escoteiro. Arno! Quer Esse calar a boca? É um Nós vamos retardado. Agora começar uma briga de família. Ele é um maluco. Nós não aguentamos uma droga de... Será que você não pode parar? Sabia que pode fortalecer os músculos colhendo morangos? É só se curvar e colher que nem os mexicanos. Droga, quem sabe eu te arranjo um emprego na União dos Fruticultores. Eu tenho simpatia pelos fruticultores. Você pode começar com morangos, depois pode fazer a sua vida com essas malditas bananas. Quando, garoto? Quando? Vai ter controle sobre os seus atos. Responda! Ai, grosseiro. Oh, meu Deus Todo-Poderoso. Acho que ele é o anticristo. Anthony, eu quero falar com você. Agora escute. Não saia de perto de mim quando eu estou falando com você. Trate de arranjar uma droga de emprego antes do pôr do sol. Pelo amor de Deus, é algum tipo de sinal de paz? Eu não entendo isso. Daquele Finkelstein. Filho da mãe! Filho da mãe! Up in the smoke, that's where my money goes. In my lungs, sometimes up my nose. When troubled times begin to bother me, I take a toke and all my cares go up in Buenos días, Pedro. Oh. ¿Quieres que te corte el pelo? No, gracias. Ah, sí, no quieres, Estamos. Chico. A ver. Ah, sí, Pedro. Sí, ya vuelvo. Ya vuelvo para te cortar el pelo. Dios, lo que quieres, Pedro. Me dio un dólar, ¿eh? Ah, un dólar no. Un dólar, no hermano. Tengo. Ah, sí, chao. Chao, Pedro. Queimando tudo. Network.
máquina do amor. Versão brasileira. VTI Rio.